Começa agora o programa Tarso Governador. Rio Grande, vamos em frente. Nós estamos tratando de desvendar o que, que as pessoas fizeram no governo, qual é a sua avaliação do presente e qual é a proposta que elas têm para o futuro. E o candidato Sartori não responde. E quando eu digo que não responde, não é uma ofensa também, é uma constatação que todo mundo está fazendo hoje, os jornalistas, inclusive, estão comentando. O senhor recebe uma pergunta e o senhor diz que vai consultar os secretários, o senhor vai consultar os técnicos, o senhor vai verificar depois que assumir o governo. Então o senhor está pedindo um cheque em branco para a sociedade gaúcha. O candidato Sartori concedeu uma entrevista ao programa La Urna da RBS. Foi desafiado a apresentar pelo menos uma proposta. Vamos ver como ele respondeu. O governador Tarso Genro tem lhe criticado por não apresentar propostas no seu programa político. Então a gente vai te dar o espaço aqui para fazer o seu contraponto. Por favor, apresenta para a gente uma proposta do seu governo com início, meio e fim. Primeiro vamos ganhar a eleição, depois vamos montar a equipe e vamos governar bem. Mas isso não é uma proposta, candidato. É uma proposta. Não, a gente quer ouvir uma proposta sua, caso for eleito, com início, meio e fim. É isso aí. Realmente agora a gente está falando sério. A gente realmente queria ouvir uma proposta do senhor, candidato, por favor. Sobre? Sobre o que o senhor quiser, mas não, uma proposta concreta. Pode perguntar. Sobre educação. Acho que a educação, a primeira questão é fazer uma boa conversa, um grande diálogo com todos os professores, porque a gente sabe que a educação serve para todos os setores e para todos os fatores da vida da população. Mas, por favor, candidato, uma proposta concreta para a educação, ou para o que o senhor quiser. Assim. O senhor tem uma proposta concreta? Olha, fazer a manutenção das escolas, fazer, por exemplo, instalar de que aquele professor que vai concorrer a diretor de escola, ele tem um pré-requisito básico de fazer curso de gestão antes. Se a comunidade onde a escola está envolvida e não tiver um professor valorizado, a família não estiver junto, alguma coisa vai faltar na educação. Como de administrar esse processo. Como é que se faz a valorização do professor, assim? Bom, primeiro, ele ganhando bem. Certo. Né? Segundo lugar, ele poder se capacitar permanentemente. Só não ficou claro quanto ele tem que ganhar, quando vai ganhar bem, como vai ganhar bem. Honestamente, assim, qual a proposta para os professores, como ganhar mais ou como qualificar mais os professores? Sim, mas como é que tu vai fazer se tu não tem dinheiro? Estou dizendo, vai ter que ter o espaço de negociação e de entendimento. Certo. Isso você faz através do diálogo, não existe outra maneira. Digamos que o senhor se eleja. O senhor vai entrar no palácio. Qual é que vai ser a sua primeira medida? Vai ser o galetão com massa ou o senhor vai fazer alguma coisa de fato assim? Olha, primeiro que eu vou convidar vai ser você, nós vamos inaugurar lá o galpão crioulo. Primeira atividade com o governo a gente inaugura. E depois, o que a gente faz? A segunda é formar uma boa equipe. Honesta, séria e responsável. Que o primeiro princípio seja a realidade do Rio Grande do Sul, a visão de sociedade gaúcha e de como vai se relacionar com a sociedade. Legal, tá formada a equipe. Aí a medida mesmo é... conter os gastos. Como? Como? Cuidar das despesas. Deixando de gastar onde? Ah, eu acho nas coisas que são inúteis. Por exemplo? Viagezinha em demasia, etc. daqui, etc. de lá, tem que poupar. Não pode se mexer naquilo que é importante para a vida da sociedade. Mas no que pode mexer, candidato? Hã? No que pode mexer? Ah, eu te falei aqui. Viagem? Viagem soluciona daqui de lá, tem que controlar, tem que diminuir, tem que fazer, tem que ter maneira de fazer. Você acredita que um candidato que não tem sequer uma proposta possui condições de governar o Rio Grande? Tarso, ao contrário, fala claramente o que já fez e apresenta propostas concretas para continuar mudando o Rio Grande. Tarso foi o primeiro governador a investir 12% do orçamento na saúde. Agora vai criar o Saúde Acolhedora, para acesso mais rápido a consultas e exames. Para a gente oferecer condições de dar uma saúde ainda melhor para a nossa região aqui. O governador, que fez o Plano Safra, agora vai criar o programa Alimentos Premium, para aumentar o valor dos produtos gaúchos. Tarso fez o Passe Livre Estudantil. Agora, Tarso vai criar o Bilhete Único na região metropolitana, com redução de gastos para o passageiro. Vou poder usar o ônibus e o metrô pagando uma única passagem. Tarso fez o Rio Grande saltar para o
segundo lugar na qualidade da educação. Agora vai criar o Promédio, uma bolsa para manter os jovens de baixa renda na escola. Tarso fechou pedágios e concluiu 44 acessos municipais. Agora vai investir 3 bilhões de reais na melhoria das estradas e da infraestrutura no estado. Tarso criou o Rede Lilás e a Patrulha Maria da Penha. Agora vai ampliar os direitos da mulher com o programa Mulher Trabalhadora. Criou o maior programa de microcrédito do Brasil. Agora vai criar o Microcrédito Jovem Inovador, com crédito especial para empreendedores de 18 a 30 anos. E além disso, a gente pode sonhar também estar gerando emprego. Tarso criou os núcleos de polícia comunitária. Agora vai implantar as áreas integradas de segurança pública. Ampliou o programa Primeira Infância Melhor e vai criar o Atenção Integral à Infância. E para ampliar os benefícios do RS Mais Igual, Tarso vai criar o Programa de Inclusão no Mundo do Trabalho. Tarso criou 160 pontos de cultura e agora vai concluir o novo Teatro da OSPA e ampliar os recursos para o Fundo de Apoio à Cultura. O governador, que criou o Sistema Estadual de Inclusão Digital, agora vai criar o Internet para Todos, que vai permitir o acesso à internet banda larga aos jovens de baixa renda. O governador, que atraiu 50 bilhões de reais em novos investimentos, agora vai criar o Empresa Aqui, para facilitar a instalação de novos empreendimentos nas cidades gaúchas. Muitas vezes vim ao Rio Grande do Sul e eu ouvia as pessoas dizer, sabe, que o Rio Grande do Sul estava em decadência, que o Rio Grande do Sul estava ficando pobre. A verdade é que havia uma descrença. Pois bem, nesses 4 anos de governo, o Estado está conseguindo ser o PIB mais importante do Brasil, os salários estão crescendo acima da média nacional, e quem imaginava que a gente fosse ver a indústria naval recuperada? Por exemplo, quando o senhor vinha aqui, o pessoal se queixava. A metade sul é uma tragédia. Agora, todo mundo sabe que a metade sul é a vanguarda, está puxando o crescimento do Rio Grande do Sul. Nunca os salários aqui no Rio Grande do Sul cresceram tanto nos últimos 13 anos do que agora no último ano aqui no Rio Grande do Sul. Nós pegamos, por exemplo, o salário dos servidores aqui no estado, sucateados. Nós pegamos as escolas, as crianças estudando em escolas de lata. Já fizemos mais de 1.200 obras nas escolas do estado. Nós desenvolvemos uma política para as cooperativas, dando para elas também incentivos fiscais. Instituímos aqui 3 planos safra, presidente. Nós somos o primeiro estado do Brasil que tem planos safras locais. Só um investimento das dezenas que nós atraímos de empresas de fora criou diretamente 7.500 empregos em Guaíba. Então o Rio Grande não é mais o mesmo. O Rio Grande tem uma outra alma, um outro espírito. Tem um caminho enorme para percorrer, mas nós já começamos a percorrer esse caminho. E eu acho que é isso que o Tarso tem de importante. Ele é uma figura determinada que pode ajudar o Rio Grande do Sul a continuar, sabe, nessa rota do crescimento, do desenvolvimento e na recuperação da dignidade do povo gaúcho. Antes de Tarso, era assim: presidente de um lado, governador do outro, e nada acontecia no Rio Grande. Com a parceria Tarso e Dilma, Rio Grande ganhou a rodovia do parque. A duplicação das BRs 386 e 116. 44 UPAs. 477 mil matrículas do Pronatec e 107 mil do ProUni. 151 mil casas do Minha Casa Minha Vida. Os parques geradores de energia eólica. O Polo Naval de Rio Grande. E a segunda ponte do Guaíba. Não troque a parceria certa por uma duvidosa. Quem é Dilma, vota Tarso. Quem é Tarso, vota Dilma. Vote 13. Quem é Tarso, vota Dilma. Quem é Dilma, vota Tarso. Vamos, Rio Grande, vamos em frente. Vamos em frente, Rio Grande. Vai ser agora. Estruturou a segurança. Foi o que possibilitou esse salto de qualidade. Vamos com Tarso, é o que a gente sente. Sul hoje é diferente do Rio Grande do Sul do passado. O primeiro governo que criou condições para investir aqui
foi o governo do Tarso Genro.